Não tá boa, né, amiga? Natália, obrigada pelo sub, meu amor. Seja bem-vinda, viu, minha veinha linda, maravilhosa. Mari, ela nunca troca a blusa, só troca a calça. E você troca a tua cara feia todo dia? Você troca? Você tá assim, você acorda, né? Ai, despertei. Aí você olha no espelho assim e fala assim: Nossa, como eu estou feio Opa, hoje. Beyoncé. Vou trocar minha cara. Quer um autógrafo? Não, já peguei um Dá uma autógrafo já, carona aí. guardei. Não pode, não pode. Opa, a carona chegou. Aí, ó. Nossa, hein, bebezinha. Ficou tranca, hein? Ah, é só a Beyoncé, né? O de Ai, L, ficou lógico. tranca. Olha o invejoso ali. Quem veio? Era vocês ali? Que tá Aonde? te buscando ali de carro aqui?